Em novembro de 2022, os jogadores que entram no Sword Art Online descobrem que não há mais como sair. A única forma é virando o jogo. Conectado ao Nerve Gear, não há mais como sair. Sem logout, sem saída, e se morrer perde a vida. Só há uma exceção, derrotando o chefão. Kirito entra em ação pra se tornar o campeão. Não há mais como voltar, pra sair tem que lutar, sem pensar em se entregar, aumentando a sua força cada dia que passa pra terminar. Este não é o fim, existe esperança sim, nas mãos do espadachim. Só que mesmo assim, será difícil, os inimigos em cada andar um desafio, mas ele tem objetivo, e se for pra vencer irá fazer o impossível. Não há tempo a perder, se acabar o HP você vai morrer sem renascer. 10 mil jogadores, muitos morreram, uns desistiram, outros com medo. Kirito avança como um guerreiro, um MMO que é real e verdadeiro. Ele faz o seu caminho, desde o beta até o início, aumentando o seu nível. Poder incrível, contra o líder da guilda. Algo estranho acontece, aí então que ele percebe que mesmo batendo HP nunca desce, mas segue em frente e não desiste. Chegando até o seu limite, ele perdeu, mas vai voltar, acredite. Após perder muitos amigos, decidiu jogar sozinho, mas o destino estava escrito. Asuna vem em seu caminho, agora juntos tem mais chances de vencer, seguindo adiante, linha de frente, sempre avante. Nada mais é como antes, dá pra ver, tudo mudou. Sua parceira encontrou dentro do game o seu amor. Sentimentos reais não são virtuais, começou uma nova história em sua trajetória. Com ela ao seu lado agora, é a hora de atacar, continuar, se preparar para ganhar e algum dia se encontrar no mundo lá fora e sim se casar. Troca ataque, mudar de lado, fazendo golpes alternados, lutando juntos, lado a lado. Foi destinado com que? Com a arte da espada, duas mãos, defende, ataca, inabalável, nada para. Com força e garra não sobra mais nada. Fim descobre que o chefão é o criador, o vilão, o admin que é imortal. E decepção. E nessa luta a espada quebra, tudo se perde, aí já era. Asuna vem, se desespera, pra que ele não morra, ela se entrega. Sua vida no fim conseguiu retornar, no último instante contra-atacar. O que era impossível foi acabar, pra terminar e virar esse game. No fim ele vence. Se você curtiu, se inscreve no canal. Toda terça vídeo novo, a parada é semanal. Dá um like e compartilha pra poder continuar. Vocês são minha força, tamo junto, vamos lá. Tamo junto, vamos lá.